Ok, reiniciando o episódio, porque eu literalmente consegui fazer um soft lock aqui ao apertar o botão de Rental Avatar quando o jogo tentou conectar e eu tive que reiniciar o jogo, mas... tem estágios de Zé Avatar aqui, isso é algo que definitivamente me preocupa. Era realmente necessário fazer uma imitação boa do Charmy. Oh, ver o Espio de frente ali realmente não funciona muito bem. Ah, greetings, detectives. Impossible. Seria legal se de alguma maneira você pudesse jogar com os Chaotix, mas não. Illusion. Não. Now, you will experience the remade Ruby's true might. Who are you kidding? Yeah, you're not getting past. Ah, belo detalhe do capacete do Infinite de frente ser parecido com o Phantom Ruby que foi mostrado em outras cutscenes. Isso é uma decisão de design interessante. Ok, é do jogo te incentiva a utilizar o Zé Avatar especificamente. Ele é o cara canon daqui e não simplesmente qualquer personagem que você possa inventar ali. O que é uma pena, porque eu queria um pássaro para utilizar pulo duplo. Mas eu acho que isso aqui deve ter sido feito com design mais deliberado. Que quer saber? Deve ser bom. Especialmente se... Ah, quer saber? Eu não sei. Eu não sei. E eu tô curioso como exatamente a situação Wispam vai funcionar aqui. Porque, jogo dando umas travadinhas aqui. Eu acho que isso aqui é um jogo compilando shaders, pra falar a verdade. Considerando que isso aqui é um mod que tem gráficos novos, isso parece plausível. Começar isso aqui da maneira que isso começa não é exatamente a coisa mais divertida do mundo, mas tudo bem. Oh, ok, você utiliza um botão... Dark como tchau. Absolutamente não era algo que eu imaginava ali, mas tudo bem. Ok, utilizar Burst em 3D definitivamente é diferente. Ok, isso aqui é um lugar onde você absolutamente... tem que prestar mais atenção do que você... Oh, pode qualquer coisa. Ok, eu já vi o Lightning Wisp ali, sem dúvida alguma, então... eu acho que eu vou ter que múltiplas vezes rejogar as fases aqui só pra conseguir as coisas aqui. Mas ok. Como exatamente eu chego ali em cima? Isso é válido. Ok, aquilo foi a primeira coisa, maravilha. O jeito que o Home Attack funciona aqui com o Zé Avatar continua não sendo a coisa mais satisfatória. Algo esquisito pra caramba aconteceu ali com os controles. Tipo, sei lá, eu gostaria que o design aqui forçasse você a pensar um pouquinho quando atacando inimigos, ao invés de simplesmente eles estarem no meio do caminho e você pulverizar todo mundo ali, mas tudo bem. Me pergunto exatamente como que vai funcionar... ok, consegui o Burst. Onde exatamente eu utilizo o Burst agora então para ganhar alguma coisa? Boa pergunta. Oh, e agora as letras da música começam a tocar. Onde exatamente eu devo utilizar o Burst? Evidentemente tem algum lugar onde isso é bom, mas... onde exatamente? Porque o jogo não parece... Simplesmente seguir por aquele caminho sem pensar muito foi uma boa ideia, mas... eu perdi uma moeda ali. Eu perdi uma moeda e isso é menos do que ideal. Mas é, simplesmente o fato de você não ter o boost aqui é algo que... de fato. Ok. Aqui basicamente você utiliza tipo o analógico para você ir de um lado pro outro, mas eu acho que ali você especificamente... pra falar a verdade, acho que dava pra utilizar. O analógico não funciona aqui, o que
é realmente interessante, pra falar a verdade. Eu não lembro se essa inconsistência já existia ou não no Forces Comum, mas... Ok, ver essa zona aqui cheia de... Oh, espera um momento, eu evidentemente fui para o lugar errado. Ah! Meu, é realmente necessário colocar esses dashpads aqui. Bom, isso aqui é Sonic Forces, potencialmente, mas tudo bem, eu posso sempre me arremessar no buraco se eu quiser resetar ali. Ok, beleza. Moeda adquirida. Isso aqui tá mais fácil do que a primeira fase em termos de coletar moedas aqui. Agora eu me pergunto se, tipo, vale a pena eu trocar pro Lightning Wisp da próxima vez. E, yeah, como exatamente... Oh, não! Minha oportunidade foi completamente perdida. Trágico, e eu não tenho nem bursts pra dar um jeito nisso. Não, não, jogo! Eu tentei corrigir tudo tantas vezes. Jogo suficiente. Deixa eu morrer de propósito, ok? Yeah, perfeito, maravilha. Tudo de acordo com o plano. Yeah, eu acho que eu evitei um checkpoint ali. Quando você está brilhando azul é quando você deve saltar, correto? A propósito, isso... Tipo, nem... Peraí! O que é pra você fazer ali? Ei, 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 jogo. O que é pra você fazer ali? Ok, novamente vamos diretamente nos estatelar ali. Yeah. Seria hilário se, tipo, eles tivessem implementado a animação de... estatelamento de Sonic Lost World, mas... quer saber, eles provavelmente devem ter pensado nisso. E yeah, qual é o timing? Yo, mas... Hein? Eu estou extremamente confuso. Evidentemente, o jogo quer que eu aperte um botão ali numa hora específica, só que eu não tenho a menor ideia de quando isso deve ser feito. Tipo, eu imagino, quando você está no topo, isso não faz muito sentido com a física, se esse for o caso, mas... Ah! E, yeah, novamente, aquilo só tá quebrando completamente. Ok, eu estou... talvez o jogo explique aquilo em algum outro momento, mas é não. Eu quero... Aquela moeda. Eu sei que eu posso simplesmente tentar novamente depois, mas... Yeah. Eu não sei. Eu não compreendo. Alguém que compreende o que está acontecendo aqui, por favor, me explique. Ou, pra falar a verdade, deixa eu ver se, tipo, está sendo... Ok, tudo está sendo corretamente travado em 60 quadros por segundo, então... É, yeah, eu não sei o que raios. Eu realmente não sei o que raios, mas é. Ter os personagens do Chaotix aqui, tipo, disponíveis, é sem dúvida alguma completamente diferente de qualquer coisa que o jogo original fez, mas tudo bem. Vamos trocar de Wispam depois dessa fase aqui. Me pergunto se, tipo, tem algum modo de cutscenes aqui, porque, sei lá, isso... parece importante para esse tipo de coisa. Se bem que, pra falar a verdade, eu acho que tudo já deve estar no YouTube por padrão, então... Yeah. E ele continua sem falar palavras, porque é claro. Something tells me they already know. Zoom dramático com reflexo. ok. Deixa eu trocar aqui as coisas. Oh, pra falar a verdade, eu acho que isso aqui não deve ter nenhuma fase do Sonic Clássico que seria ótimo se acontecesse, pra falar a verdade, mas... yeah, vamos trocar de Wisp. Oh, o jogo simplesmente já dá um monte de Wisps pra você de graça aqui, o que definitivamente é algo bom. Ok, coletar anéis aumenta a velocidade. Ok, isso parece bom. Isso parece terrível. Yeah. Ok, me pergunto se, tipo, isso é coisa que eu já tinha. Anéis por derrotar inimigos, bônus quando... Quer saber? Pontos bônus.
parecem meio que excelentes. Yeah, isso parece algo fantástico. Meu, tem tantos efeitos ali de Wispam que eu provavelmente nem vi no, na primeira vez que eu joguei isso aqui, mas é. A segunda moeda é honestamente o que provavelmente vai ser mais difícil de se compreender. Não, por favor. Olha, realmente não gosto dessa fase começar aqui com... 15 segundos de automação ali. Isso aqui é um pouquinho demais. A propósito, eu tô curioso sobre como exatamente o sistema de pontos vai funcionar. Porque, tipo, quando você está utilizando o Wispans, você é meio que necessário... Com licença, deixa eu voltar... Você meio que necessariamente vai mais devagar ali. Ah, quer saber? Tanto faz. Eu acho que eu perdi a oportunidade ali. Não há muito que eu possa fazer sobre isso. Ok, ali eu caí. Ok, aperta o botão quando você está brilhando. Que foi algo que eu fiz, sem dúvida alguma, só que não tá funcionando. A mecânica simplesmente meio que quebrou. Ok, você tem que segurar o botão. Tipo, não é algo tão simples assim, mas é, eu vou ter que ficar de... Oh. Espera um instante. Eu acho que eu vi alguma coisa ali em cima, mas quer saber? Tanto faz se eu vi alguma coisa ali em cima ou não. Yeah, honestamente, eu acho que conseguir Rank S por aqui deve ser realmente complicado de se fazer agora que eu tô observando tudo. Quer saber? Vamos por aqui. Oh, aquilo é o que eu estou pensando que eu estou vendo. Oh! Ok, tem inimigos que não podem ser pegos por Asteroid ali. Ok, isso é uma decisão realmente esquisita. Mas, ok... tem... Novamente, decisão realmente esquisita. Quantos pontos exatamente você consegue com tudo ali? Quer saber? Tanto faz, simplesmente... Oh! Uou! Ei! Lightning falhou! Lightning completamente falhou ali. Você tem que segurar o botão ou não? Novamente, eu me esqueci. Ok, você tem que segurar. Certo, um monte de anéis. Quer saber? Eu acho que... Oh! Isso deve necessariamente deixar o Lightning quebrado, considerando a situação de bônus que você consegue quando derrotar inimigos, etc. Ok, tudo bem, vamos. Vamos ver isso aqui. Interessante que eles deixaram esse segmento aqui de Rail Canyon um pouquinho mais interativo do que o de... Pera aí, tinha dois caminhos diferentes que eu poderia ter tomado ali. Porque absolutamente é isso o que parece neste momento. Ok. Interessante. Ok, o próximo anel também é somente obrigatoriamente no fim da fase, então deve ser tranquilo. Uou! Tranquilo de se fazer aqui. Eu imagino que isso aqui deve ser um Rank 6, simplesmente pelo fato de eu ter morrido ali, mas pelo menos agora eu sei o que fazer. Esse caminho é melhor do que o outro. Não, ok, vá pra direita ali pra conseguir mais anéis. Oh, peraí, ali eu acho que eu tinha uma oportunidade de dar uma pisada pra ser recompensado, que... Quer saber? Bem legal ter decidido fazer isso se realmente foi isso que aconteceu ali. Oh, a propósito, uma coisa importante aqui que eu preciso ver é que, tipo... E no último episódio eu tava olhando pro bônus de não morrer como se fosse o bônus de anéis. Não me pergunte como exatamente isso aconteceu. Ei! Que raio sou isso? Eu simplesmente me atrasei ali ao apertar o botão. Ok, eu vou ter que dar um jeito ali quando eu tentar conseguir o Rank S. Isso é evidentemente algo necessário. Mas, ali é simplesmente questão de apertar o botão no momento correto ou o quê? Ou mais... Não! Você tem que atrasar o aperto de botão. Ok. Uma coisa que eu não cheguei a vocalizar aqui foi que... eu pensei que eu tava apertando o botão na hora errada.
todas as vezes que eu fiz isso aqui e tava pensando, meu, simplesmente desviei por acaso daquele trem. Qual é a do obstáculo? Do obstáculo é que, pra falar a verdade, aquilo é uma armadilha de passividade que eu não vi. Não, eu simplesmente completamente desaprendi isso aqui. Seria legal se você pudesse cair ali entre os trilhos. Quantas vezes eu vou ter que escutar o Vector dizendo "Man! Oh, man!" ali até eu conseguir aquela medalha? Boa pergunta, mas é, eu vou ter que fazer isso aqui perfeitamente se eu quiser. Ok, spamear o botão foi um sucesso. Ok, você tem que segurar o botão. Segurar o botão é o que você tem que fazer e você tem que ir no trilho da direita primeiro para conseguir mais anéis. Bom de se saber! Ok, resta de graça. Uou, uou, uou. Ok, não é de graça, você tem um Quick Time Event basicão ali. E é isso. Ok, conseguimos um C com 0, 0 e 0. Ok, então. Agora que a gente coletou tudo... Oh, tinha esquecido completamente! Você tem mais coisas pra coletar aqui, então... A gente vai ter que ver esses 15 segundos de absolutamente nada aqui no início várias vezes, mas... E ok, deixa eu simplesmente seguir em frente com aqui na fase, tentar não levar pancadas e ver o que isso vai resultar pra mim. Ok, tinha alguma coisa ali em cima? Ok, é aqui que você deveria utilizar o Lightning. Você é meio que jogado abruptamente pra frente, não importa o que você faça. Quando você faz a pisada aqui, isso... sei lá, simplesmente é mais uma coisa ruim aqui nos controles de Sonic Forces. Ok, realmente queria ter pego o Wisp ali, mas tudo bem. Foi deixado pra trás. Importante é ter uma noção aqui do que fazer. Não sei o quão importante é ter uma noção... Oh, tem um caminho ali pro Drill, a propósito. Absolutamente não era o que eu imaginava. Meu, isso aqui é uma fase realmente densa com caminhos. Isso é algo que eu aprovo, sem dúvida alguma. Ok, yeah. Talvez conseguir um mega bônus aqui de anéis seja válido, mas novamente... Oh, 5, 4, 3, 2, 1! Ei! Amazing! Ok, maravilha, isso aqui já compensou, mesmo que eu não consiga arrancar. Novamente, como... Oh, quer saber, aquele caminho ali atrás pode potencialmente ser um caminho de... Oh, não tem um Wisp aqui. Trágico. Mas não há muito que eu posso fazer sobre... Ah, quer saber? Apertar o botão ali não parece a melhor ideia do mundo. Eu acho que seguir ali por baixo, onde tinha um monte de anéis, era uma ideia melhor. Novamente, não consegui o Wisp ali. Não, como raios você conseguiria o Wisp ali agora que eu tô pensando? Aquilo... exige mais do que... Ok, vamos para cá. Então, vamos saltar. Ok, beleza. Oh, droga, eu, novamente, ali eu acho que eu tinha a oportunidade de dar uma pisada, mas eu desperdicei. Oh, não! Ok, caso vocês estejam curiosos sobre o que eu tava tentando fazer, era isso. A parede invisível ali. Definitivamente é uma parede invisível ali. Isso sequer... Quer saber, eu acho que seguir pelo caminho comum ali pode ser melhor do que seguir por aqui. Eu joguei a minha tentativa no lixo ali, potencialmente por nada. E ali continua sendo realmente desconfortável. Realmente vale a pena pegar aquilo, eu não sei. Pega tudo, sai, sai, maravilha. Ok, eu acho que isso deve ser pelo menos um B, eu não sei. Eu não sei exatamente o quão rigoroso vai ser... Quão rigorosa vai ser a exigência de pontuação aqui. Ok, bônus 25. Oh, isso aqui já foi um A. Isso aqui já foi um A. Bom de se saber. Quer saber, eu tenho que parar de instintivamente sair pulando coisas ali.
porque isso dá uma atrapalhada, sem dúvida alguma. Vocês repararam como o Vector ali parecia estar correndo realmente devagar? Eu acho que aquilo era uma limitação de, tipo, o modelo do Vector ser tão grande ali. Porque o modelo dele sendo tão grande, simplesmente, sei lá, faz ele obrigatoriamente parecer ser lento ali. Eu acho que eles devem ter tentado em algum momento fazer... Tinha um caminho ali na direita. Tinha um caminho ali na direita que eu completamente acabei ignorando, mas... Tudo bem. Quer saber? Acho que isso aqui pode ter sido mais rápido. E eu consegui um Wisp. Quer saber? Talvez se eu seguir por aqui, isso seja algo melhor. Será que vai ser? Boa pergunta, para a qual eu não tenho a resposta. É bem difícil você, tipo, tentar jogar isso aqui, mas... É, aquilo deu uma ajudada. Ok, vamos ver. Onde... terei uma oportunidade de... eu consigo ali, mas tipo... ali é meio que de graça. Então... Eu não sei. Meu, isso significa que eu tinha conseguido fazer aquilo instintivamente sem nem pensar. Ok, quer saber? Vamos parar de considerar isso aqui. Droga, tinha... eu fui atingido! Bom, isso... completamente acaba com os respawns aqui, né? Eu acho que, se eu for atingido... Quer saber? Isso é ruim! Eu não gosto de quando existe Ring Bonus em Sonic. Ok, aqui... onde raios eu conseguiria um outro Wisp aqui para seguir por esse caminho? Boa pergunta que vale a pena pensar aqui, mas... Droga! Seguir ali por debaixo é bom ou não? Eu não sei. Realmente não sei, mas... Como assim? O que que o jogo queria que eu fizesse ali? Será que, tipo, tem como você iniciar isso aqui? Ok. Meu. Isso é complicado. Tipo, você tem que ser realmente rápido com isso. Imediatamente segura pra direita, então... isso parece, tipo, impossível. Difícil com todo mundo falando entender isso aqui. Ok, eu coletei aquilo. Agora, imediatamente para lá. Uau. Ok, tudo bem. Você tem que meio que saltar antes do trilho aparecer. Ok, pelo menos a hitbox é generosa. Ok, direita. Dá pra ver, pra falar a verdade. Ok. E agora esquerda de novo. Eu não sei se isso foi uma vitória ou não. Eu sinceramente não tenho ideia. Ok, aquilo não foi. Meu, e o tlup ali que você escuta é tão sutil que você... que acaba com seu feedback. Honestamente... não, pra falar a verdade, é culpa do jogo, porque o trem ali é bem mais alto. Então... isso não é as minhas configurações aqui. Meu, novamente, tipo... esse princípio aqui me condiciona a não prestar atenção, mas... eu acho que valeu. Valeu! Ok, simplesmente, quando você consegue 10 anéis ali, significa, bom, parabéns, você conseguiu. Novamente, como raio, eu nunca vou conseguir reagir o suficiente para chegar ali. Ok, agora que estamos aqui, vamos ver o que que eu ganho por aqui. Ok, você vai indo para direções ali, e... quer saber? Eu acho que isso aqui vale mais a pena, é um caminho mais curto. Que existe que você... eu não sei se tipo aqueles saltos que você tem que fazer ali são... coisa correta se fazer, mas tudo bem. Errei absolutamente ali, mas tudo bem. Ok, na direita, e o resto é simples. Ok, agora a partir disso eu posso simplesmente me focar
em jogar o videogame para conseguir o Rank S. Eu acho que isso aqui pode ser mais fácil do que a primeira fase ali que a gente jogou com Sonic, simplesmente pelo fato de, tipo, o Avatar ser tão limitado e mais devagar. Isso pode ser um benefício, mas... Yeah, mesmo assim, escolher a rota correta não é algo muito simples. Ok. E agora o quê? Tipo, eu não sei se vale a pena eu brecar aqui só pra acabar com aquele inimigo, porque ele te dá anéis extras. Yeah, e pra falar a verdade, tipo, simplesmente o fato de tudo ser estruturado aqui dessa maneira significa que obrigatoriamente eu poderia ter ido ali pra direita. Eu, para sempre, não irei pegar aquele caminho. Eu acabo, tipo, obrigatoriamente... Oh, yeah! Peguei o Wisp... Oh! E consegui ir pra cá. Ok, beleza. Era isso que eu queria, mas serei beneficiado. Ok, se eu seguir aqui pelo caminho da esquerda... Yeah, eu não vi oportunidade nenhuma ali de utilizar o Wisp. Então, qual era o propósito de eu ter conseguido o Lightning ali? Alguém pode me explicar? Porque eu não vi nada que parecesse com benefício ali, mas tudo bem. Eu posso simplesmente estar completamente enganado. Ou... Yeah, eu fracassei completamente ali. Não é bom, mas tudo bem. Também não é o fim do mundo. Ok, direita. Isso provavelmente não foi super bom. Ok, maravilha, consegui Lightning aí. O que é melhor? Conseguir os anéis na direita ou conseguir Lightning? Porque conseguir Lightning ali potencialmente é melhor. Porque, yeah, você vai conseguir essa trilha aqui e seguir em frente. Quer saber? Provavelmente não vale a pena. Talvez ir pra baixo ali acabaria sendo melhor. Ok, novamente eu tinha a oportunidade de conseguir Lightning ali e não consegui, mas tudo bem, eu consigo lidar com isso. Fácil, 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 fácil. Esquerda... Ah! Meu, não sei. Eu simplesmente não sei. Ali é um lugar que eu vou ter que, tipo, fazer um pouquinho de testes que absolutamente vão me matar diversas vezes se eu... realmente precisar seguir para aquele caminho. Ali era um lugar onde era para utilizar Lightspeed Dash, parece. Eu por Lightspeed Dash eu quero dizer o Wisp, mas tanto faz. Ok, aperta o botão, ótimo. Ótimo. Ok. Eu acho que melhor do que isso, eu não vou conseguir fazer sem várias tentativas. Yep. Ok. Foi acima de 3 minutos. Um pouquinho preocupante possível. Ok. Ah, não. Isso aqui foi um Rank S. É o que eu imaginava. Tipo, dependendo da Wisp que você tiver, eu acho que você vai simplesmente conseguir uns mega bônus aqui. Ok. Agora nós conseguimos um achievement. Yeah, conseguindo achievements em Sonic Forces, que não faz o menor sentido eu estar coletando porque eu estou utilizando o mod. Algo que honestamente deve acontecer várias vezes. Peraí, pra falar a verdade, por que um achievement? Tipo, eu não já tinha coletado todos os tipos de Wispons antes quando eu joguei Sonic Forces? Tipo, não, o jogo não tinha achievements antes? Eu estou extremamente confuso agora.